Vermelho, que eu tive o prazer de fazer a capa, sugerir fazer a gravação para ali. Ficou um livro maravilhoso, né? Como projeto, como objeto, é um livro. Essa aqui é a última obra que a Maria Baixa me deu, sensacional. É bem Maria, é bem Brasil, é bem mãezona ela, né? Quando eu a conheci, mais ou menos 88, por aí, eu estava passando uma crise meio pessoal e tal, e ela falou, eu já sei o que você precisa de cola. E me deu cola, e estamos, eu estava me dando cola tantos anos aí. A Maria é um furacão. Ela, de criatividade, é um espetáculo, assim, de energia. Quando ela está no auge da produção, ela é capaz de fazer coisas assim do tipo, nas vésperas de uma exposição dela, de plástica, do planeta Mamoré-Hermé, ela é capaz de ligar para você e cantar uma música que ela compôs com o Paulinho da Viola de manhã, e no dia seguinte já manda uma que ela gravou, uma música de carnaval, que isso não... Enfim, um furacão de criatividade desse tipo é uma coisa rara de acontecer. Ela fez um país imaginário, né? Que é Mamoré-Hermé. Então isso aqui é o céu de Mamoré-Hermé, sensacional. E tem os bichos de Mamoré-Hermé aqui. Esse dragãozinho dela também, ó, sensacional. E o dragão é móvel, você pode fazer tudo com ela, é divertido. É muito fácil todo mundo entrar na viagem dela. Se ela permitir, né? Se ela embarcar, te convidar para embarcar nessa viagem. E aí eu entendi muito da pintura dela, que é essa coisa sensual, prazerosa, né? Tudo tem o trabalho dela, tudo tem uma coerência, por incrível que pareça, até o trabalho musical tem uma coerência entre si. Eu não vou dizer que o trabalho musical tem uma coerência com o trabalho com o planeta Mamoré-Hermé. Não tem, mas ele tem totalmente é a mesma tripe do que ela está compondo naquele momento ali. Então é um prazer e ser contemporâneo dela, porque eu também estou fazendo 50 anos de carreira. Só que eu e meu irmão, Paulo Garuso, estamos fazendo 100 anos, porque fazemos 50 cada um, 50-50, 100 anos de carreira. Então, saudamos a nossa colega, co-irmã, de quem eu tenho muito orgulho e honra de conhecer e de poder participar com algumas colaborações. Beijo, Maria. O trabalho dela é tão rico, que você facilmente compõe um espaço aqui mesmo, rapidinho. É um fenômeno. Maria Vasco é um espetáculo. É uma manifestação, Tony, Brasil, brasileira. Eu quando vi Maria cantar isso aqui, toque de batuque, som da batucada, isso é Brasil. Tem o espírito brasileiro, ó, emanando nesse corpo, nessa... essa vibração que é maravilhosa. É Maria Vasco.
Estou muito feliz de estar fazendo 50 anos de carreira no meio dessa juventude. Porque em 1967 foi o ano que eu fiz minha primeira exposição em São Paulo, minha primeira individual, depois com Giuseppe Baccaro, e agora eu estou aqui com essa juventude, comemorando 50 anos de carreira, com essa juventude toda, fazendo um espetáculo maravilhoso chamado Sons de Vermelho, que é sobre o livro vermelho de Maria Vasco. Isso me dá muita alegria. Estou muito feliz. Labirinto do seu sentimento, que muda a todo momento, fazendo de tudo loucura. Não me envolva, não posso perder o meu tempo, não quero ficar à procura. Não aguento, não aguento. Me devolva alegria e satisfação que eu tenho comigo e o tesão nas coisas mais lindas da vida. Só me chame se me der mais uma saída, aquela canção que ainda vibra nas ondas do seu coração, coração. Só me chame se me der mais uma saída, aquela canção que ainda vibra nas ondas do seu coração.